gente. Eu quero que é o 27. Coloque os personagens aqui. Mas olha isso. Aqui, gente. Nessa foto aqui fala que tem a Angela aqui. Aí depois tem o Hank. Aqui o Hank aqui. Mas esse tem o Ben também. Mas nesse também, nesse painel, tem todos os personagens. Gente, queria que dá pra escolher os personagens como Hank, Angela, Becca e Ginger Ben. Não vai dar. Queria que eu trocasse de personagem, mas quando vão lançar os novos personagens? Escreva aqui nos comentários.